Estudando o Livro dos Médiuns, um estudo sequencial da obra O Livro dos Médiuns de Allan Kardec. Essa é a nossa forma de transmitir esperança, conhecimento e alegria. Olá, meus amigos, minhas amigas, é com muita alegria que iniciamos mais um programa. Estudando o Livro dos Médiuns, aqui pela FEB TV, no canal do YouTube. Esse é o programa de número 15. Nós vamos estudar hoje o capítulo 2, o segundo capítulo, da segunda parte de O Livro dos Médiuns. Manifestações físicas, mesas girantes. Esse é o programa, é o primeiro programa que estuda esse capítulo, nós teríamos... Mais um programa para tratar desse tema das mesas girantes, porque, na verdade, Allan Kardec, nesse capítulo de O Livro dos Médiuns, faz como que uma apresentação do que foram os fenômenos chamados de mesas girantes que o levaram à estruturação do espiritismo. Ah, o ponto inicial, o marco inicial dos fenômenos espirituais, ou espíritas, como eram chamados, que deu início a toda uma movimentação no mundo inteiro de, de contato mais direto com o mundo espiritual, foram os fenômenos que aconteceram em 1848, na casa da família Fox. Eles moravam em Hidesville, no interior do estado de Nova York, nos Estados Unidos, uma família presbiteriana que mudou para uma casa e de repente começou-se a ouvir barulhos nas paredes, no chão, a casa de madeira. Então, aqueles ruídos ficavam insistentes. O casal Fox tinha três filhas. Uh, a Kate, a Margaret e a Lia, meninas de 11, 12, 13 anos. E longe delas terem medo daqueles barulhos, elas começaram a brincar com aqueles barulhos. Elas davam uma batida e respondiam uma batida. Uh, Fazia-se um barulho no chão, elas batiam, havia resposta. A partir dessas brincadeiras elas começaram a estabelecer uma conversa com esse ser invisível que elas não sabiam. Inicialmente foi uma batida sim, duas batidas não, depois o alfabeto. E com isso, elas descobriram que era um espírito Charles Rosma ou Rosna, como alguns dizem. Foi um cacheiro viajante que certa vez chegou naquela casa para vender os seus produtos, e uma família anterior, para roubar-lhe os pertences, o convidou para se hospedar e ele foi assassinado naquela casa. E ele disse que o corpo dele estava enterrado no subsolo daquela casa. Tudo isso ele foi contando através das batidas e pelo singelo alfabeto que elas organizaram. Uh, esse foi um fenômeno que marcou imensamente a história do Espiritismo, porque foi o início de um contato mais direto com o plano espiritual. O próprio Espírito Emmanuel, através de Chico Xavier, confirma que esse foi um marco inicial. Mas o que se popularizou foram os movimentos das mesas, as mesas que giravam, as mesas que dançavam. Então, as pessoas se reuniam, tocavam levemente os dedos sobre a mesa, às vezes encostavam o dedo mínimo uns nos outros, outras vezes alternavam, homens e mulheres. Cada um foi experimentando de alguma forma. E essas mesas, daí a pouco, se levantavam do chão, balançavam como um berço, rodavam, subiam até o teto. Às vezes desciam lentamente para o solo, outras vezes eram jogadas no chão e quebravam. O, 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 esse fenômeno aconteceu no mundo inteiro, com a maior naturalidade. Chegavam-se, inclusive, a fazerem reuniões de brincadeira com essas mesas. Às vezes, no final das festas dos Saraus, tinha brincadeira com as mesas girantes. Então, isso virou um passatempo, não é? uma brincadeira em vários países, nos Estados Unidos, na Europa, até mesmo na Rússia, nós tivemos notícia desse movimento das brincadeiras das mesas girantes. Então, era uma questão de moda, porque as mesas dançavam. Mas elas é, não somente dançavam e giravam, e algumas vezes elas respondiam perguntas. Kardec utiliza esse capítulo para narrar esse episódio e dizer como ele chegou na organização, na codificação do Espiritismo, da importância é, histórica desse, desse fenômeno. E também, mais tarde, em capítulo seguinte, ele vai explicar como os Espíritos conseguiam levantar os objetos, através, naturalmente, da manipulação do fluido cósmico universal, e a partir daí, uh, responderem às perguntas. Kardec disse que isso foi um passatempo que durou por um tempo. As pessoas sérias não se envolviam, pensava ele. Então, era um, um, algo assim, fútil. No entanto, ele observou que aquelas mesas tinham algo mais do que simplesmente uma brincadeira, um movimento espontâneo. No item 60 de O Livro dos Médios, ele começa a explicação. Da questão dos fenômenos, e definindo termos, porque essa era uma preocupação grande de Kardec, ele diz: dá-se o nome de manifestações físicas, as que se traduzem por efeitos sensíveis, como ruídos, movimentos, deslocação de objetos sólidos, umas espontâneas, isto é, independente da vontade de quem quer que seja. E outras podem ser provocadas. Ele vai falar primeiro, uh, estudar aqui nesse capítulo primeiro aquelas que são espontâneas. Então o, o que se observa de fenômeno mediúnico, segundo ele, de mais simples, e um dos primeiros que foram observados é exatamente no movimento circular das mesas. Esse efeito pode ser produzido, na verdade, em qualquer objeto. Por que a mesa? Porque tinha mesa em todos os lugares. A mesa era um objeto comum. Mesas grandes, mesas pequenas, não é? mesa de centro, mesas maiores, leves, pesadas. Enfim, a utilização da mesa era exatamente por causa da facilidade do objeto. Não que a mesa tivesse algo de especial, mas o fenômeno acabou ficando conhecido como mesas girantes, para indicar esse tipo de fenômeno. Ah, é um fenômeno, segundo ele, simples e que, na verdade, é conhecido desde longa data. Não, não foi uma questão que surgiu apenas. Na sociedade do século XIX. Ele menciona nesse capítulo uma figura, um bispo da Igreja Católica, que teria vivido no século II da era cristã, Tertuliano. Ele menciona esse personagem, é, é, um dos pais né, da, da Igreja, nesse capítulo, mas na verdade há uma referência. A Tertuliano na Revista Espírita de março de 1860. Uh, ele já havia recebido informes e pesquisado que, num livro escrito por volta do ano de 197, da, da era cristã, Tertuliano uh, escreveu numa obra chamada Apologética. E lá, à altura do capítulo 23, ele teria escrito a seguinte frase. As cadeiras e as mesas que profetizam são um fato vulgar, ou seja, comum. Querendo dizer que já no passado havia-se o conhecimento desses movimentos dos objetos, sobretudo das mesas. Mas efetivamente nós vamos encontrar uma disseminação. Desse fenômeno no século XIX. Ah, isso nos remete a algo muito importante: a origem da própria doutrina espírita, o ponto de partida. E aí é necessário que nós façamos uma rememoração de como Allan Kardec chegou e teve o contato com esses fenômenos. Porque ele conhecia, obviamente, ou já tinha ouvido falar do fenômeno das mesas girantes, mas ele nunca se interessou diretamente por esse assunto espontaneamente. Ele foi provocado. Ele menciona no, no livro Obras Póstumas, no capítulo A Minha Primeira Iniciação no Espiritismo, que foi em 1854 que, pela primeira vez, ele ouviu falar. Das mesas girantes. Ele encontrou um magnetizador, um amigo, Fortier, que falou para ele longo tempo sobre a questão das mesas girantes, mas mencionando algo muito curioso. Ele disse assim: o magnetismo tem movimentado mesas. Kardec conhecia o magnetismo. O magnetismo sempre foi uma ciência material, lidava com a matéria, como o imã, a magnetização vem exatamente do imã, não é? é que você não vê o que atrai o ferro, mas é, ali existe algo, é? inclusive era muito chamado de fluido magnético. Então, acreditava-se que era esse fluido magnético que fazia a mesa levantar. Cadec diz, não há nada de absurdo nisso, não há nada de extraordinário. Que o magnetismo, já que ele realmente existe, ele, a gente conhece muito pouco que ele possa levantar uma mesa do chão e, e fazer com que essa mesa gire. Mas aí foi aditado uma informação. As mesas respondem. A perguntas. E aí a coisa ficou um pouco mais instigante. Falou: bom, se você me provar que uma mesa que não é dotada de cérebro e nem de nervo seja capaz de responder a perguntas que lhe são feitas, então nós estamos diante de algo diferente. Porque na verdade, uma questão é você considerar o magnetismo. Outra coisa é responder a uma pergunta tirando toda a possibilidade de fraude, porque a mesa ela não tem a capacidade de pensar, obviamente. Mas ele ainda assim, não é? Ele de primeira vez não foi assistir o fenômeno. Ele ficou, ele ouviu falar como ele menciona. Somente no ano seguinte, em 1855, quando ele encontrou um amigo de 25 anos, um companheiro de longa data, o senhor Carlotti. Carlotti falou, com, mais uma vez, com, com o professor Hipólito Leon Denizade Rival, Rivaio. Ele ainda, ainda não havia assumido o pseudônimo de Allan Kardec. O professor de Porto, Leon Denisat Rivaio, era muito conhecido na sociedade francesa. Ele era professor, ele era escritor. Então, uma pessoa muito é, é, versada em diversos assuntos. E Carlotti, conversando com ele, falou muito empolgado sobre esses fenômenos que ele já estava assistindo. E e principalmente das respostas que estavam obtendo com aquelas brincadeiras foi o primeiro que falou para o professor Hipólito Leão da intervenção de espíritos e chegou até o ponto de dizer olha, um dia você vai ser um dos nossos o professor Hipólito Leão disse Veremos isso mais tarde. Na verdade, ele também não se interessou muito por essa questão, até porque achou o Carlotinho muito amigo e muito empolgado, era da personalidade dele. Ele que não deu muita importância. Só um tempo depois, em maio de 1855, ele foi, por insistência de amigos, à casa. Da médium sonâmbula, senhora Roger, em companhia do amigo Fortier. E ali ele ficou conhecendo uma médium excepcional, a senhora Plenmaison. Então, através da, da, da mediunidade dessa médium, ele assistiu as mesas movimentarem. E responderem perguntas. Ele diz que foi a primeira vez que ele presenciou o fenômeno. Foi numa terça-feira, às 20 horas do mês de maio de 1855. As mesas movimentavam, as mesas dançavam, mas elas começaram a responder perguntas. Ele também observou um fenômeno que era a escrita colocava-se sobre a mesa, uma, um quadro de ardósia, pedra ardósia, e uma cesta, uma pequena cesta, que na ponta também tinha, um, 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 no bico da cesta, uma ponta também de ardósia. A ardósia foi usada por muito tempo como quadro negro, mais tarde se escrevia com giz, na época se escrevia com a própria pedra. O médio tocava a mão na cesta, não pegava na pedra para escrever. E a cesta movimentava sozinha, grafando ali letras e palavras. Ele achou tudo aquilo muito interessante. E aí ele começou a perceber que aquelas aparentes futilidades, aquele passatempo das pessoas que já estava quase que caindo no desinteresse, porque passatempo é assim, modismo é assim, é de um tempo, né? de um ano para o outro, de repente as coisas aparecem. Na sociedade francesa era a mesma coisa, as mesas girantes duraram pouco tempo porque as pessoas que tinham como simplesmente brincadeiras começaram a não se interessar mais. No entanto, ele observou que havia alguma coisa a mais de sério. Ele verificou que atrás daquelas respostas existia uma nova lei. E ele começou a estudar a fundo. Ele utiliza uma expressão, professor Hippolyte Leon, muito interessante, que está colocada nessa autobiografia que ele faz, nessas anotações que foram publicadas depois da sua morte no livro Obras Póstumas. Ele disse que Começou a perceber naqueles fenômenos a chave de um problema tão obscuro, tão controvertido do passado e do futuro da humanidade. Ele via ali, naqueles fenômenos, a solução, diz ele, que eu procurara em toda a minha vida. Eu acho muito interessante essa colocação do professor Hipote Leon. Barra Allan Kardec, de que ele encontrou naqueles fenômenos algo que poderia responder a, a um, um questionamento interior que ele trazia sobre o passado e o futuro da humanidade, a solução que ele procurava toda a vida. Então já havia na mente do professor Hipólito, Alguns questionamentos existenciais que, através do contato com os espíritos, ele entendia que poderia obter a resposta. Isso mostra o preparo que o professor Hipólito teve no mundo espiritual para reencarnar e assumir essa tarefa tão grave de organizar a doutrina espírita, como nós dissemos, codificar o espiritismo. Ou seja, ele já trazia no seu subconsciente gravado esses questionamentos. Muitos desses questionamentos se transformaram nas perguntas que mais tarde seriam publicadas como o Livro dos Espíritos. Então, essa esse essa esse estado interior, né, de saber, porque a religião e a ciência na época eram incapazes de responder a tudo sobre a existência do ser humano, de onde nós viemos, o que é que nós estamos fazendo na Terra, para onde vamos, que foi um, uma análise que o professor de Porto buscou bastante, não é, na, no seu contato com os espíritos. Mas, em verdade, o, o, o trabalho dele deslanchou quando ele conheceu a família Bodin e teve contato com as filhas desse casal, jovenzinhas, que eram médiuns excepcionais. Na casa da família Bodin, através das meninas médiuns, ele pôde observar realmente Fenômenos inteligentes. Porque enquanto as mesas movimentam e só movimentam, são manifestações físicas. Mas no momento em que elas começam a responder perguntas, ou o médium começa a escrever o ditado dos espíritos, as manifestações passam a ser inteligentes veja que um, um, um fenômeno evolui para chegar no outro as manifestações físicas puramente físicas das mesas que se levantavam do chão e depois a possibilidade de respostas já na, na casa da família Bodan as meninas ainda utilizavam a ardósia e seguravam na cesta não é mais tarde os espíritos é que orientaram que o médio poderia já segurar diretamente a caneta, e não precisava do intermediário que era a cesta. Porque, como eu disse, os médios tocavam os dedos na cesta e a cesta movimentava uma cestinha de vime, por exemplo, que, que fazia o movimento da mão. Os médios só mais tarde é que tocaram, mas por orientação do, do, dos espíritos. Foi na casa da família Bodan que ele teve contato com um espírito chamado Zéfiro. Zéfiro manifestava-se permanentemente naquelas reuniões. Ele disse que era um espírito muito brincalhão, muito espirituoso, muito mordaz. Ele percebeu que era um espírito muito simpático, mas de pouca evolução. Esse espírito respondia a pergunta, às vezes era intermediário de espíritos superiores. Para responder a algumas indagações que eram feitas, porque aí as pessoas mais sérias começaram a se envolver com o fenômeno, como Carlotti, Fortier e outros, que começaram a estudar realmente aquele fenômeno, e que estimularam, como dissemos, o professor Hippolyte Leon. Zéfero manifestou-se por um tempo, e de, depois informou que iria reencarnar, e, e não teve, Kardec disse que não teve mais contato com essa. Entidade. No contato com Zéfiro, esse espírito, Kardec tirou uma das primeiras conclusões, e talvez das mais importantes conclusões que se deva tirar no contato com os espíritos. É que os espíritos não sabem tudo. Eles só sabem o que o adiantamento moral deles permite. Eles não têm todo o saber. Porque o professor Hipote Leon era um, um pesquisador por natureza. Então, ele analisava não é, espontaneamente tudo o que ouvia. E, quando ele estabelece essa regra, não é, ele verificou que os espíritos não sabiam de tudo, ele ficou ainda mais atento a tudo que provinha dos espíritos. Mais tarde, o. o o professor, o, o amigo dele, Fortier, passa para ele diversas anotações, ele vai dizer, trinta e poucos cadernos que passam para o professor Hipóteo Leão, para que ele organizasse esses cadernos. Ali tinham muitas anotações, tinham muitas perguntas que já haviam sido coletadas. E muitas dessas perguntas, as perguntas que ele achava mais instigantes, ele começou a apresentar lá na casa, nas reuniões mediúnicas da casa da família Baudin. Começou a obter respostas excepcionais. As respostas eram tão inteligentes e aquilo se propagou tão rápido que aquelas reuniões que eram fúteis de brincadeiras, passatempo, começaram a se transformar em reuniões sérias ou seja, reuniões de pesquisa. E foi aí que começou-se a desvendar o mundo espiritual. Aquelas sessões estabeleceram a base do que seria mais tarde o livro dos Espíritos. Depois que ele estruturou o, o, a primeira edição de O Livro dos Espíritos, perto de, de 900 perguntas, mais ou menos, uh, ele disse que ainda não estava satisfeito com todas as respostas que obteve, e foi aí que ele conheceu a médium Jeffé. Uh, Ruth Selim Jaffé. E ela, através dela, ele fez toda uma revisão daquelas perguntas e respostas submetidas aos Espíritos. Mas Kardec informa que não foi somente essa médium que o auxiliou na revisão. Porque quando ele considerava uma questão mais uh, delicada, ele apresentava aquelas perguntas a mais médiums independentes que não tinham contato um com o outro, para ver se as respostas dos espíritos batiam ou se elas conflitavam, se elas eram harmoniosas ou se elas eram discordantes. Kardec diz que nesse processo ele chegou a utilizar mais de dez médiums, né? Porque ele apresentava sempre que tinha essa oportunidade, ele apresentava uma outra questão e assim ele obtia a, a resposta que ele colocava. Então ele foi estudando meticulosamente as perguntas e respostas. Foi o Espírito Zéfiro que que numa das reuniões na casa da, da, da família Bodin disse a ele que ele teria reencarnado ali na França mesmo nas Galhas e que ele havia sido um sacerdote druida e se chamava teria se chamado Allan Kardec. Essa revelação espiritual para o professor Hippolyte Leon é que deu base para que ele mais tarde utilizasse esse pseudônimo e ficasse conhecido mundialmente como Allan Kardec, como que separando né, as duas personalidades. Ele menciona que utilizou esse pseudônimo também para não influenciar a sociedade em relação ao seu nome, que era uma pessoa muito respeitada e muito conhecida, para que as pessoas não comprassem o livro dos Espíritos apenas. Pelo, pelo autor, mas pelo conteúdo da obra, o que realmente veio acontecer. Mas há um fato muito importante na nesse período de estruturação de O Livro dos Espíritos, que nós precisamos nos ater, e é, é narrado por Kardec, de forma muito interessante. Ele diz que certa noite ele estava na casa dele e Revisando uma das questões de o livro dos Espíritos, que seria logo depois publicada. De repente, ele começou a ouvir batidas na parede. Ele pensou que era do vizinho. Ele procurou a origem daquelas batidas, ruídos. Daí a pouco vinha da parede, vinha do chão, vinha de um móvel. A, a esposa dele chegou por volta das dez da noite e ela também ouviu aqueles barulhos. Segundo ele, aqueles barulhos o impediram de continuar a analisar e a escrever ou consolidar uma resposta né, a partir dessa pesquisa que ele havia feito. Até por volta da meia-noite, quando ele foi se deitar, foi só aí que as, que as batidas pararam. Ele ficou realmente impedido de trabalhar naquela noite. Na, no dia seguinte, haveria uma reunião na casa da família Bodin. E aí ele apresenta. Para os espíritos, não é? Uma pergunta, que eles explicassem o que é que tinha acontecido na casa dele na noite anterior. E o espírito, através das filhas do casal Bodin, o espírito responde assim: era teu espírito familiar. E Kardec faz mais uma pergunta. Com que fim? Foi ele bater daquele modo? A resposta. Queria comunicar-se contigo. Poderias, indaga Kardec, dizer-me quem é ele? E a resposta veio. Podes perguntar-lhe a ele mesmo, pois ele está aqui. Kardec menciona, enquanto anota esse episódio. Que a expressão que se utilizava à época para os, os espíritos que se comunicavam em casa eram espíritos familiares. Eu não querendo dizer que aquele espírito era da família, era a expressão que se utilizava para os espíritos amigos. E aí Kardec faz a seguinte pergunta: Meu espírito familiar, quem quer que tu sejas, agradeço-te. O me teres vindo visitar. Quer dizer, foi, foi uma visita insólita, né? Porque, na verdade, a, o barulho na casa dele foi mesmo. Eu achei muito dedicado Kardec, o jeito dele abordar o espírito, né? Na verdade, ele agradeceu aquilo que seria uma importunação e até causar medo para muitas pessoas. Kardec, já na sua sabedoria, até então, professor de Leon, na sua sabedoria, Intuitivamente sabia que tinha que tratar os espíritos com muita delicadeza. E aí ele agradeceu a visita e perguntou. Não é? Quem era ele, não é? Você pode me dizer quem é você? E aí o espírito responde: Para ti chamar-me-ei A Verdade. E todos os meses aqui estarei Durante 15 minutos à tua disposição. Veja que o espírito comprometeu-se para ficar apenas um quarto de hora, uma vez por mês, à disposição do professor Hipólito para tirar qualquer dúvida acerca do trabalho que ele estava fazendo. que faz uma nota. Naquele momento, ele não tinha percebido a superioridade daquela entidade, daquele espírito. Ele que estava longe de imaginar que, que era um espírito de hierarquia elevadíssima, que depois ele veio constatar. Se tornou o seu amigo, protetor e orientador da estruturação da doutrina espírita, o espírito da verdade. Ele até que depois vai perguntar o motivo daqueles, daquelas perguntas, daquele barulho todo, e o espírito de verdade vai dizer a ele que ele estava anotando uma resposta errada. Você estava escrevendo algo errado. E revise que você vai encontrar o erro. Aí Kardec retruca dizendo: O que eu escrevi ontem eu já joguei fora. O espírito insiste, mas o erro persiste. Chega, releia, que você vai encontrar o erro. Kardec disse que mais tarde chegou em casa e, quando foi revisar a questão, ele identificou realmente o um erro. Kardec disse que na casa dele nunca ocorreram manifestações mediúnicas. O próprio espírito de verdade disse a ele que na casa dele não haveriam manifestações mediúnicas. E a gente fica com algumas indagações. Por que o professor Hipólito Leon? Quem era esse espírito da verdade? Muitas pessoas perguntam. Por que o professor Hipólito Leon tinha esse, esse questionamento existencial, essa busca interior que o motivou, assim como. Isaac Newton viu a maçã cair da árvore e dali tirou uma lei universal. Quando ele observou as mesas movimentando as respostas, ele tirou também uma lei universal. Na verdade, ele desvendou toda uma sociedade, a sociedade dos espíritos que permaneciam até então oculta. Fenômenos que se espalharam pelo mundo, que fez com que o escritor. Arthur Conan Doyle, que tem vários livros escritos sobre espiritismo, o, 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 o famoso escritor que criou o personagem célebre, né? Sherlock Holmes, ele foi um grande pesquisador de espiritismo. e disse que, nesse período, a partir do fenômeno da, da, da família Fox, até o movimento das mesas gerantes, se espalhou pelo mundo com tanta espontaneidade, e que os espíritos atendiam solicitamente a qualquer pessoa que se dispusesse a colocar a mão sobre a mesa, ele utiliza uma expressão muito interessante, ele diz que foi a invasão espiritual organizada, ou seja, os espíritos se exibiram, os espíritos se mostraram, os espíritos provocaram, instigaram, até que o professor Hipólito Desvendasse todo o mistério. Mas um pouco sobre a estatura espiritual do espírito de verdade e do próprio professor Hipócrita Leon, mais tarde e agora no presente conhecido como Allan Kardec, nós vamos encontrar numa mensagem psicografada por Chico Xavier do autor espiritual Humberto de Campos. No livro Cartas e Crônicas, há uma mensagem belíssima intitulada Kardec e Napoleão. Nessa mensagem, Humberto de Campos, consultando os Anais da Espiritualidade Superior, verificou que na noite de 31 de dezembro de 1799, Aconteceu uma grande reunião no mundo espiritual, num castelo, em que estiveram presentes as figuras exponenciais do saber da humanidade. Para citar apenas alguns, estavam ali, no plano espiritual, naquela reunião: Sócrates, Platão, Aristóteles, Hipócrates, Vicente de Paulo, Joana d'Arc, Teresa de Ávila, Cristóvão Colombo, Gutenberg, Galileu, Pascal, Swedenborg e até alguns guilhotinados como Luiz XVI, Maria Antonieta, Danton, Robespierre e vários outros espíritos. Aqueles que seriam os pais da humanidade. Rousseau também estava presente naquela sessão. A certa altura, diante daquela assembleia toda reunida, ele observou, foi observado que entrou no ambiente figuras mais uh, escurecidas, digamos assim os encarnados. Porque ali estavam os luminares desencarnados. E adiante de todos eles estava Napoleão, pálido, sem prestar atenção naquelas pessoas todas. Ele já havia se consagrado imperador. O grande conquistador Napoleão sentou-se num trono. Ele estava trajado com seus trajes habituais, vestido com seus trajes habituais e o chapéu característico. E assim que Napoleão sentou no seu trono improvisado, surgiu, segundo Humberto de Campos, uma ponte assemelhante de uma ponte elevadiça que demonstrou uma estrada, uma estrada de luz que ligava aquele ambiente a planos espirituais muito elevados. E que foram vendo focos de luz que desciam por aquela estrada luminosa. Estrelas que desciam por aquela estrada. Assim que elas tocavam o solo, elas se transformavam numa pessoa. Eram espíritos de elevadíssima hierarquia. E um deles se destacou. Dentre aqueles espíritos sublimados. Humberto de Campos descreve que um demonstrava grande superioridade e beleza. Trazia uma tiara rotilante brilhante na cabeça que lhe aureolava o olhar magnânimo, cheio de atração e de doçura, trazia na mão direita um cetro dourado, que emitia cintilantes ou brilhantes, né, irradiações. Aquela figura venerada, respeitável ao chegar no ambiente, fez com que todos os presentes se dobrassem em reverência a ele. Foi nessa altura que o próprio Napoleão também, diante daquela figura se emocionou e também fez um gesto de reverência. E aí então surge uma voz que foi ouvida por todas as pessoas que estavam no ambiente. A voz disse mais ou menos assim: Irmão e amigo, ouve a verdade que te fala em meu espírito. Este à frente do apóstolo da fé, que sob a égide do Cristo descerra, descerá à terra para dar início a um novo ciclo de conhecimento. A multidão silenciou-se. Artistas e pensadores que estavam ali, mais reverentes ficaram diante daquela voz. Diante de Napoleão, que estava em lágrimas e também ajoelhado diante dele, aquela figura elevadíssima levantou e abraçou Napoleão. E a voz continuou falando: Tu, Napoleão, estás indicado para consolidar a paz e a segurança necessárias ao êxito desse abnegado apóstolo. Que descortinará a era nova. Tu serás visitado pelas tentações da vaidade. Mas este novo século, se referindo ao século XIX, que se iniciava naquela noite começaremos a preparação do terceiro milênio do cristianismo na Terra. Aquela reunião, então, foi um marco. Surgirão novas concepções de liberdade. A ciência se elevará a culminâncias. A escravidão desaparecerá. E melhores aspirações surgirão para a alma. Cânticos de esperança anunciavam a chegada do século novo. Ou como foi dito, o novo século, o terceiro milênio do cristianismo na Terra. A voz era do Espírito da Verdade. Aquele emissário reencarnou, foi o professor Hipólito Leon, aquela figura elevadíssima, e que Humberto de Campos. Comenta então que Allan Kardec renasceu a 3 de outubro de 1804 em Lyon, na França, cumprindo regiamente a sua missão. O que não se pode dizer o mesmo de Napoleão, que acabou se perdendo no poder e tendo que ser isolado na ilha de Santa Helena, como nós conhecemos a história, por determinação de espíritos superiores. Segundo Humberto de Campos, que Napoleão ficou exilado naquela ilha. Através dessa mensagem belíssima, Kardec e Napoleão, a gente começa a perceber a hierarquia espiritual do espírito de verdade, que nem mesmo se manifestou naquela sessão no mundo espiritual, somente a voz que deu notícia ao surgimento da Era Nova, o terceiro milênio do cristianismo na Terra. Essa informação é importantíssima. Então, o terceiro milênio do cristianismo surgiu no século XIX. E o grande apóstolo, representante do Espírito de Verdade na Terra, foi Allan Kardec. Por isso é que ele já trazia dentro de si alguns questionamentos, porque ele foi preparado no mundo espiritual para essa tarefa. Daí porque ele mencionar no item 61 do livro dos médiuns o estudo daqueles fenômenos tão singelos. Ele diz que começaria analisando as mesas, porque eram fenômenos mais simples, o movimento delas. Para depois chegar nos fenômenos mais complexos, que realmente no desdobramento do livro dos Médios, nós vamos ver. Ele menciona que, para que o fenômeno se produza, é necessária a presença, obviamente, de médios. Às vezes o fenômeno acontece rapidamente, ou às vezes o fenômeno demorava para ocorrer. Isso ia depender da presença ou não de certos médios que mais tarde nós vamos saber doavam fluidos, não é? chamados ectoplasmáticos, que davam condições dos espíritos manipular e levantar a, aqueles objetos, sobretudo as mesas. Às vezes naquela pequena reunião, até de, naquelas brincadeiras, existia um dos um, um daqueles ali seria médio, embora muitas vezes não soubesse. Mas o resultado dependia realmente da possibilidade, da potencialidade dos médios. Uh, ele notou, Kardec percebeu, que haviam médios que tinham maior ou menor possibilidade da produção de fenômeno. Mais tarde, no, nos próximos estudos, nós vamos ver que eram os médios uh, de efeitos físicos, médios que doavam fluidos para a produção desse fenômeno. Então. A quantidade de pessoas era irrelevante, mais ou menos pessoas. O que importava era exatamente a presença do médium. Ah, o fenômeno das mesas girantes também é mencionado e estudado por Leon Denis, no livro No Invisível, que lá, à altura do capítulo 17, ele fala exatamente. Das mesas né, que, que, que dançavam ou que pareciam um berço que oscilavam no ar. Foi um fenômeno que foi muito importante dentro dos fenômenos de manifestações físicas espontâneas, que deu a base para os fenômenos de ordem intelectual. Esses fenômenos foram muito criticados, cada um buscava dar exemplo, como nós estudamos em programas anteriores, cada um dava uma explicação. A explicação básica era de magnetismo. Só mais tarde, Kardec veio provar que eram os fenômenos provocados por espíritos. Muito bem. Algumas pessoas acreditavam, outras não acreditavam. Até hoje, esse fenômeno surge ou estabelece inúmeras dúvidas né, da possibilidade deles acontecerem. O, o que chama muito a atenção dentro. Do estudo desses fenômenos, é que Allan Kardec teve a habilidade de separar o fenômeno do espiritismo. Ele utilizou o fenômeno para chegar a conclusões morais extremamente sérias. O espírito Emmanuel, através de Chico Xavier, Comentando sobre o Espiritismo e o Fenômeno, que é exatamente a base do nosso estudo da noite de hoje, no livro Vozes do Grande Além, desculpa, não é o Espírito Emmanuel, o Espírito Emmanuel faz a introdução desse livro, no capítulo 54, uma mensagem intitulada Mediunidade e Espiritismo. O, o autor espiritual é Efigênio Vitor, que tem mensagens espetaculares. Essa mensagem foi obtida numa reunião mediúnica pela via psicofônica de Chico Xavier, ela não foi psicografada. O espírito Efigênio Vitor diz algo muito interessante para nós que somos estudantes da mediunidade e que procuramos entender mediunidade e mediunidade no Espiritismo. O Efigênio Vitor diz assim: mediunidade é atributo peculiar ao psiquismo de todas as criaturas. O Espiritismo é um corpo de princípios morais, objetivando a libertação da alma humana para a vida maior. Médio é meio. O Espiritismo significa intermediário, medianeiro, intérprete. A certa altura, ele diz assim. Mediunidade é mediunidade. Querendo dizer, fenômeno é fenômeno. Espiritismo é espiritismo. Ajustemo-nos desse modo aos princípios salvadores de nossa fé e na posição de instrumentos do progresso do bem, com mais ou menos expressão de serviço nas atividades mediúnicas, diretas ou indiretas, conscientes ou inconscientes. Procuremos antes de tudo a nossa efetiva integração com o Divino Mestre, para que não nos falte o roteiro da necessária luz. Essa é a grande descoberta que todo estudioso, todo médium, todo dirigente de reunião mediúnica deve ter. Mediunidade é mediunidade, Espiritismo é Espiritismo. O Espiritismo. Teve a mediunidade como base, explica o fenômeno mediúnico, mas para nos conduzir a um outro patamar evolutivo. Todo esse estudo histórico é importante para a gente concluir o valor do fenômeno. E muitos de nós ainda estão à cata de fenômenos, mas nós precisamos avançar primeiro sair do fenômeno físico para chegar no fenômeno intelectual são as mensagens os ensinos dos Espíritos e tirar daí as lições para a nossa transformação moral nós temos algumas perguntas nós já temos algumas perguntas postadas aí no telegram não é e surgiram algumas perguntas aqui diretas vamos verificar a possibilidade de respondermos ao vivo. O espírito que participou de um sonho pode imprimir sinais sensoriais ao encarnado no momento de seu despertar? Isso é muito comum. Se um espírito quiser que o encarnado, depois de acordar, depois de um sonho, tenha uma lembrança mais vivaz da, daquelas informações que ele, que ele deu a ele não é? no contato que tiveram durante o desdobramento pelo sono, ele pode, sim, pela via intuitiva, não é? É, fazer com que o, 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 a pessoa recorde com maior clareza daqueles eventos acontecidos no, no mundo espiritual. A Thais nos pergunta, quando Kardec fala que a presença de pessoas sem mediunidade ostensiva e, e sem resultado, e é mesmo nociva pela disposição de espíritos que frequentemente carregam, é, isso é uma verdade. Na verdade, ela fez uma afirmativa que a presença de pessoas sem mediunidade ostensiva não é, interfere no resultado e é nociva também, dependendo da sua disposição. O que, que quer dizer isso? Se uma pessoa vai para uma reunião mediúnica com dúvida não acreditando nas pessoas, não acreditando naquilo que vai acontecer ali, não tendo o mínimo de sensibilidade, ela interfere no processo. Porque o transe mediúnico, o resultado do transe mediúnico, depende de três fatores: do dirigente da reunião, as suas qualidades morais, as qualidades morais do médium, em termos de moralidade mesmo e conhecimento, e também o comportamento das pessoas que assistem à reunião. São três fatores que se interagem para o êxito de uma manifestação mediúnica, para que ela seja proveitosa, para que a mensagem seja útil. Qualquer um desses três elementos que faltar em termos de conhecimento e de moralidade, vai fazer com que a qualidade da mensagem diminua. Então, se um dirigente não tiver dotado de muito equilíbrio, de responsabilidade, de seriedade com a tarefa e de busca da transformação moral, você pode ter um médio excelente que o resultado não será tão satisfatório. Então, é a influência do meio nas manifestações mediúnicas. Ora, eu posso ter, que menciona que no fenômeno das mesas girantes, para que o fenômeno aconteça, é necessária a presença de um médium, mas pode ser que numa reunião, por exemplo, daquela de brincadeira que ele está analisando exatamente isso, tivesse o um médio sem saber, mas teria que ter, porque senão o fenômeno não aconteceria. E se o médio fosse mais, hoje a gente sabe, se ele doasse mais fluido, não é ectoplasmático ou fluido é, é, espiritual, como era dito, fluido cósmico, aí o fenômeno era mais excepcional ainda. Mas se o médio fosse dotado de poucas possibilidades, o fenômeno era singelo. Então Kardec está querendo dizer isso. E aí vem a pergunta, né? Eu sabia que ia surgir essa pergunta. A Marisley Vieira pergunta: Espírito da Verdade é Jesus? Não sei. Ninguém sabe. Especula-se. Porque no Evangelho, segundo o Espiritismo, tem algumas mensagens do Espírito de Verdade que dá essa impressão. Essa mensagem, Kardec e Napoleão, por isso que eu a trouxe, foi para nosso estudo nesse, nessa análise histórica, né? Histórico, material, espiritual do fenômeno, que a gente olhou do lado, do, do lado material, e através da mensagem, a gente teve um olhar dos espíritos também sobre esse momento ímpar na história da, da humanidade, por isso que é bom a gente estudar uh, o fenômeno pela visão dos autores encarnados. E os fenômenos, também, pela visão dos autores desencarnados de confiabilidade, como Alandré Luiz, Emmanuel, os, médios, os espíritos através de Ivone, Manuel Flamengo de Miranda e tantos outros, que dão a grande interpretação, porque eles trazem o um olhar do céu para a terra, enquanto os pesquisadores humanos faziam um estudo ou olhavam o fenômeno da terra para o céu. Nós precisamos juntar esses dois olhares para entender a fundo. O, o, o sentido dos fenômenos. Então, a, ali no Evangelho, tem algumas mensagens que dão impressão de que era de que poderia ser Jesus. Mas a gente não tem essa confirmação, Kardec não confirma. Mas na mensagem de Kardec e Napoleão, a gente vê que era um espírito muito elevado, que só a voz dele ressoou naquele ambiente de almas elevadíssimas, reunidos num castelo, no mundo espiritual, que marcou o início do terceiro milênio. E veja! Que para Kardec mesmo ele só reservou 15 minutos, uma vez por mês, para atendê-lo. Mas foi o grande mentor de Allan Kardec. Foi o espírito, é a falange do espírito de verdade, esses espíritos todos que colaboraram nas respostas, na estruturação dos, dos vários livros. Uh, a Rosângela pede para repetir o livro que narra essa reunião. O livro é de Humberto de Campos, para que eu não traia a memória, que a gente fala muita coisa. É o livro. Só um segundo. O livro Cartas e Crônicas. Capítulo 28. Kardec e Napoleão. Meus amigos, várias perguntas. Reproduzem essas perguntas lá no, no Telegram, nós vamos. Já caminhando para o encerramento, mas na semana que vem eu vou continuar tratando desse assunto e falando de outros fenômenos, fenômenos muito importantes, como o que aconteceram com o médium Daniel Douglas Home, que foi um médium excepcional e que também auxiliou bastante na comprovação dos fenômenos espirituais. O estúdio de hoje está disponível em podcast no canal da Feb, no Spotify e nas demais plataformas de áudio. Streaming. Os nossos encontros semanais ficam aqui gravados, disponíveis gratuitamente. Divulgue, compartilhe com aqueles que não puderam assistir ao vivo. E, se você tem dúvida, baixa no seu computador, no seu celular, o aplicativo Telegram e escreva lá FebTV Médios. Poste a sua pergunta. O, o Telegram fica aberto dois dias da semana apenas. Os demais é para as respostas. Eu te aguardo na próxima terça-feira para estudarmos esse importante capítulo História do Espiritismo, As Mesas Girantes. Até a próxima semana. Estudando o Livro dos Médiuns. Um estudo sequencial da obra O Livro dos Médiuns de Allan Kardec. Essa é a nossa forma de transmitir esperança, conhecimento e alegria.